Vamos lá apagar o fogo, galera. Que daí, quiosque? É uma barraquinha? Vem rapidamente. Venha. Aqui, ó, se acabou ali da mulher, ó. Se acabou. Ei. Acabou esse churro da mulher. Rapidamente. Acaba-se o... A mulher tá sem extintor na hora. O bombeiro até trouxe dois extintor, mas só que não deu pra botar as chamas. Salvou poucos pertences só. É, vou ligar isso aí.